Holding on to what I know, to everything I've learned. What is real and fabricated? What is wrong? What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting the storms in my head. Don't know where I have been. I'm alone, no one to turn to. No one understands, shit's too complicated. Away, and I feel like I am someone else. Away, and I feel like I don't know myself, no. Away, and I feel like I don't know my name. And I don't want to live this way. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Unknown Brain, Marvin Divine, and we back. Can't nobody tell me nothing. Made it through the wind and rain, I turned nothing into something. No more dealing with their assumptions, cause I do what I gotta do and I know, can't nobody do it like me. All they do is judge me for who I might be. Maybe if they took some time to pick my mind, they see that I'm cooler than lemons and iced tea. All I wanna do is live it up with the homies. Everybody really talking as if they know me, but I guess I gotta face it. I'm so tired of being faceless. I don't wanna keep on wasting a life. I'm drowning in my head, I'm losing my mind. And if you could know, yeah, if I could show you, I don't wanna keep on living this life so faceless. Oi, meninas, começando mais um vídeo hoje por aqui, já vem com a organização da casa. Sim, senhora. Já quero convidar você a estar acompanhando, assistindo até o final, já deixando o seu like aí, se inscrevendo. Você que é novo e nova por aqui, que não faz ainda parte do meu cantinho, corra, se inscreva, o vídeo tá maravilhoso hoje por aqui. E vamos lá começar mais uma organização na casa hoje, vou mostrar detalhe por detalhes, isso mesmo. Vocês estão preparados para ver como é que tá por aqui? Plena segunda-feira? Vamos lá comigo. Vamos? Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow
on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. Can we just slow down? And we just slow waste another day. Eyes on my display. You say we need a change and feel that you need it. It's just so right. We're losing track of time. Buying things online. It's not like we need them. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I are safe and sound. And we just slow down. Aqui pra vocês um pouquinho do AP, né? Organizei a cama aqui da sala, né? A televisão tá aqui na sala, né? E tá assim tudo organizado já por aqui, ó. Já tá tudo limpinho, ó. Mostrando aqui pra vocês, ó, né? Em plena segunda-feira já com a mão na massa. Aí vem aqui pra cozinha, ó. A cozinha aqui já também, ó. Já tá tudo limpinho aqui em cima. Já coloquei o feijão no fogo. Ali tem uma panela com óleo, né? Que eu vou botar usando depois. Aí passei a vassoura aqui no chão também, ó, né? E aqui a pia já com a louça lavada também, ó, né? Tudo organizadinho aqui. Tem um lugar aqui que eu coloco aqui nesse cano aqui, ó, pra jogar aqui na pia. E tem algumas roupas já aqui, ó, batendo já no ponto pra secar, pra não estar estendendo depois. Aí eu venho pra cá, ó, cesto de roupa aqui, ó, pra me estar lavando. Aí eu venho pra cá, o quarto já organizado, ó. Tem um ferro ali pra estender as roupas, vou deixar ali mesmo pra não estar estendendo depois. Passei já a vassoura aqui e corro aqui pro meu quarto, tá assim, ó. Tá organizadinho, ó, né? Passei a vassoura também no chão. E as crianças estão aqui brincando, ó. A Melissa tá aqui, dá um tchau aqui, Melissa. Tá aqui brincando, Joaquim. Joaquim tá aqui, né, Quinho? Quinho, tá aqui também brincando com a Melissa aqui, ó. Aí a Pérola tá aqui na sala. Dá um tchau, Pérola. E ela tá aqui com a toalha, ó. Tá brincando também. E é isso, meninas, por aqui tá já organizado. A organização da casa foi essa hoje, né? Muito obrigada por vocês ficarem comigo até agora aqui, até no finalzinho, muito, ó. Obrigada, gratidão a cada um de vocês. E organizei tudo, eu mostrei um pouco aqui do meu lar, doce lá, né, onde eu vivo com a minha
minha família, os meus filhos. E a rotina foi essa, a organização de hoje. Sou grata a cada um que está chegando agora. Essa é a minha realidade, né? Vida, dona de casa, mãe. E eu não fico parada não, aqui é direto, eu tenho que estar organizando por aqui. Eu não consigo, menina, não consigo ficar na bagunça. Vocês sabem que é não conseguir? Já até pensei de deixar o vídeo aqui, fazer um vídeo aqui de tudo bagunçado, de cabeça pro ar. Como eu sempre vejo o vídeo das meninas, né? Roupa pelo chão, tudo o que você imaginar, um nojo, né? Mas é só para fazer o vídeo para tá chamando a atenção também. E eu não consigo deixar a minha casa desse jeito, não. Aqui eu tenho que estar organizando. Acho que já é o costume já desde criança. E como vocês podem ver em vários vídeos que eu tenho por aqui, eu acordo cedo. Não é mentira, eu acordo cedo. A real, né? A minha real, meu dia a dia é esse. Eu acordo 6 horas ou no máximo, né? Tem vezes que eu acordo 5 horas em questão das crianças acordar cedo para mim estar fazendo café da manhã, porque eles pedem sim, meninos. E primeiramente, prioridade são eles, para quando eu acordo aqui cedo, correr e fazer o café deles, né? Deixar tudo organizadinho, dar banho nele. E essa é a minha realidade. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês gostem. Não se esqueça do nosso encontro marcado. Já convido você, que não faz parte do cantinho, a se inscrever, compartilhar para estar chegando para mais pessoas. E eu vou estar encerrando por aqui. Até logo, meninas. Forte abraço e tchau, tchau.